importa muito a tradição, por duas razões do meu ponto de vista. Pela tradição em si e, sobretudo, pela maneira como hoje estas instituições se organizaram para dar um sinal claro de que estão também naquele conceito abrangente que nós temos vindo a fazer como slogan, que é o património somos nós. É importante as crianças participarem nestas iniciativas da comunidade, não é? Cada vez mais, e neste ano em especial, porque a Capital Europeia da Cultura não acontece todos os anos, e creio que essa preocupação está bem patente aqui nos grupos, que trazem consigo o símbolo da capital. Estamos a cantar os reis. A quem, sabes? Ao presidente. Muito bem, Margarida. E gostas? Estás a gostar deste ambiente de festa? Sim. Aprendeste bem a música? Rita, o que é que estás aqui a fazer, sabes? Cantar os reis. A quem? Às meninas. E a mais quem? E às senhoras e aos senhores. E ao senhor presidente. Bem, estás a gostar? Sim. Como é que está a ser esta festa? Conta-me lá. Bonito.